Ele tava level Só 2. vamos, só vamos. Alvão. É refém? Tá, canal bomba. Bomba. Smoke não. Não, peguei errado. Pego Frost. Eu e a Frost Frost não nos damos bem. Também não, mas vamos tentar. Você pegou várias Final Cans, hein? Final Cans Com a não. trap, né? É. Não, mais com a trap do que a própria arma dela. O negócio é colocar umas traps marotas. Sim. Bem escondidinho. O pessoal costuma atacar um monte de Mantenha a área. arame, né? Em cima da trap também. Em cima da trap. Vou colocar o escudo na frente. Também. Nossa, esse lugar aqui é tenso de defender. Tem o teto aqui pra fechar. Capacho de boas-vindas pronto. Tem mais um reforço aí? Área da bomba comprometida. Hum? Tem mais um reforço aí? Tem. Tem outro teto aqui em cima. Olha que drone malandro, onde é que foi em cima? Atrás da panela? Deixa eu ver câmera. Pô, já quebraram uma. Oxi! Não pega ali, velho. Ó, botei. Aí. Ó, tô botando. Boa. Botando. Recarregar. Botando. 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 O cara tá procurando a câmera. Botando. Quebrou. Nossa, é muito barulho aqui, velho. Muito barulho. Sim. Alvo localizado. Tem um cara ali atrás, ó. Olha, só você que tá fora do objetivo. Eita. Alvo localizado. Segundo andar. Boa. Tem mais um. Ah, eu dei mole. Nossa, que jogada de mestre. Ah, onde ele matou? Na sala. Bruto ainda. Olha os caras tudo saindo. O bruto tá em cima. Lá passou. Morrido. Toma. Tá em cima, é o recruta? Não, tá em cima. Puxa, Mike, pega ele. Ele tá em cima, na sala em cima. Não, na sala em cima. Sim, sim. A esperança é que ele descesse. O smoke tá indo atrás dele. Vai nem clicar, Mike. Boa. Só tinha, ah, só tinha ele, ó. Sim. Eu e o Mike dividimos kills. Nossa, eu não tô conseguindo escutar os caras andando, velho. Aí eu coloquei meu jogo em 100% de novo. O meu já tá, e mesmo assim não tô conseguindo escutar. Ixi. Vamos ver com a Ashe. Boa. Deixa eu ver como é que tá o áudio. Não, Bloom Master sim. E dentro do jogo mesmo. O volume do jogo? Não, dentro do jogo, nas configurações do jogo. Precisamos encontrar a bomba. Como assim? Lá no F, opções, áudio.
Aí lá tem os volumes do jogo. Volume Isso. Master. Volume master, tá no 100. Do computador deve estar em 70% mais ou menos. É, o meu tal do PC no 100 e o do jogo no 100. Nossa! Aí eu fico surdo, velho. É, eu tô quase surdo quando pode fazer alguma coisa. Mas é pra tomar de novo. Opa, é aqui já, hein? Quando eu não respondo, às vezes é porque o jogo não deixa. Sim, sei como é que é. Tem uma entradinha aqui, ó. Aí. Mesmo lugar que nós. Omitei aqui, Glauin. O desativador está seguro agora. Você localizou uma bomba. Até lá, desativa. No servidor não tem ninguém. Ali tem Castle. É, tá tudo de boa. Se estiver embaixo. Quebrei toda. Mike, opa, ó, oh, Mike, tô bem. Boa! Será que não tem ninguém aqui? Ah, tem um malandro. Boa. Aliados eliminaram as forças inimigas. GG easy. Easy peasy. Ô, oh, louco, vamos ficar igual então nas kills. Vamos carregar de novo, vamos voltar aos velhos tempos. Capicão. Tá tenso, né, Mike? Carregar esse time aí, ó. Ah, tá bom, né? Tá bom que a gente vai pegando o jeito de novo. Sim. Reacostumar com o jogo. Proteja as bombas. Ou oh, aqui dá pra fazer uma marotagem. Não. Ah, meu Deus. Deixa eu ver. Opa. O cara do time fez. Não quero nem ver o que ele fez, velho. Quero nem ver. Não vou nem comentar nada sobre esse fato acontecer. Este fato absurdo? Muito absurdo. Olha aí, o cego, velho. Aí. Pegou o coletinho, Mike? Peguei nada. Repondo munição! Criança botada. Detectar se continuar nessa zona. Você entrou numa zona inimiga controlada. Saia agora mesmo. Refundo carregadores! Continuar nessa área, os inimigos detectarão. Sua posição foi comprometida. Que maldade, velho.
Vou voltar, vou voltar, vou voltar. Voltei. Tô lhe dando cover. Bota a medida! Mentira. Cadê os brod, Mike? Não tá aqui, né? Tava, né? Tava. Eu acho que tem outro aqui comigo, hein? Tem. Daí. Boa. Que isso? Tem mais um. Pra nós. Ainda resta um agente inimigo vivo. Eu acho que tem mais um, velho. Não acho que chega, não. Pra tua direita, aí mesmo. Tem não. Tem não? Ele quebrou, hein? Fez ali. Vão te detectar se continuar nessa zona. Tá. Eles te avistaram. Aonde? Oxe, onde que ele tá? Ah, lá em cima, velho. Em cima do prédio lá do objetivo. Uhum. Cadê tua câmera? É, se leva ele daí. Olha. Oi. Nossa, pai. Boa. Quase, hein? Quase. Nossa. Vitória aliada. Todos os inimigos foram eliminados. Brigou pra cair na trap. Mas é o vacilo, né? Não. Que maldade. Que isso, hein? Capicã, levei 4 agora na última. Quase 5 caras. Se não fosse ser vacilo ali, GG.